Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Jamaatul Muslimin Forrea. Or imagine do ho mi holdi on television Forrea, television Forrea. Fi no jokkiren endan eno andiren kala ko woni fekkude Forrea e ka leydi meden. Hara en waaway jonindirde juude anden ko woni fekkude ka leydi. Jokkere en dan ko dum do burata en wallude o tele do ko fi ayemo kaka Facebook o ma YouTube o television do ko battindir golin moobe ka woni yo hara waaway mo ndarude humpito ko hondum woni ton ayiye kadi image en himbe maada be wayrundirda ko falada o humpito da ko hondo kama way an non kadi hunde wotere neddo goto wawata gaynude hunde wona fi mi fuddi goddo wi'a a jandi tertude mo o koy neddo yiddo inde mako waddo ni jokke ngendan wallindiren jonindiren juude wadin o priorodari e odo hollindirgo jonindirgol juude jokke nendan andi ton tun hunde wotere neddo neddo wawata gaynude gaynande jama fu goto hino buri haifus dido hino buri goto tato no buri dido nayo no buri tato andon non ko no himbe dudiri yo buri jogorde dole jokere en dan non suba odo ko leñol kariwol odo ko ko dum do ko juldo mako kefero mako katoliki mako kristo mako dum do en aladum do Forrea aladum bon sakorenta sabuna sai imbe men hande Forrea suka ben no wondiri atawa e ngalaydu ko woni tun ko wedditare woni e meden jokkere en dan den non no buri e moddude e meden idi wiigol goto be ko kanyum hore mum ma dum wada ya trai ko ya wone wadde ko mi yandinti non tun hunde wotere aduno ko wallindiro haysi ko a billionaire si a wallaka dum ko fus andi ton tun jawdi ko fuy jokkere en dan woni fof mi torike ma Allah yalla hokko en portal Allah hokko en yurmende Allah hokko en muñindirangol Allah hokko en pamal sabuna dum don woni maji important e meden mi torike on jonindiren juude on jaarama wakkilare hare wala hare jungo woni hare ma hare gañindiro ma fellindiro wala dum woni hare ko gurdan ko gurnan da woni hare dum don ko nyande finu yeto gila nyande on digi jibina ha nyande on digi mayi no habede ko dum woni fi aduna non ko jokkere en dan mi toriki on jokke ngen dan wallito den daroden ko hon tv Forrea o yarata yeso on jaarama do ko fuddode nen ni e ndara woni sen waway continuede Allah faabo en continue no mojiri no bebe tv ko se woni wadde ni hande on no jogi dole enen kadi etuden TV Forrea on ko jogo dole on jaarama wassalam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nya jintis nya familia nya amigos di Forrea es yun TV Forrea instrumental kuno na kumsa pajubi kuma kuno na konsigi uni maiza yinda certeza no uni ma misti pano mais uni inda a nós emigrantes para não aproveitar na STV vamos mostrar o que na passa e tudo o que na passa na Forrea para não ter esta com saudade às vezes não estamos ouvindo reuniões que ou coisas que bota fácil com a nós bom não está ouvindo só depois é muito importante para nós juntar a nós tudo para não fazer a TV Forrea TV. Amigos, para não dar outro mão e melhor de que não batalha o mundo, quase guerra contra amigos, contra inimigos, para via Forrea tem inimigos, a nós tudo de amigos e família, e que a fula, e que a balanta, e que a pepela, e que a mancanha, e que a que, o que distingue como é gente, e é raça, ou é essa, tal religião, ou é essa, a nós na Forrea não tem aquilo.
Mas o que é que nós faltamos e união? União que nós faltamos. Por amor de Deus, não tenta mostrar mundo como Forrea e um juntos como a Uni na Guiné. Para não conseguir trabalhar mais, para não fazer sucesso e para não ajudar um outro. E razão. E assim, às vezes, alguém está pensando fazer um bom curso, mas também fala, não, a minha cara é bem fácil. Para ver a gente está inveja de mim, ou ainda fazer isso. Mas se você pensa fazer, faça. Cabo riba atrás. Não une. De fato, às vezes, alguém está pensando de gente escutar trair Forrea e caçou quebo e Forrea. Não tem gente valentes que mostra como, até mostra como é precisa de ajuda para ajudar Forrea. Independente de mim, mas nós não temos gente que vale. Não tem gente que trabalha no estado, não tem camponeses, não tem pescadores, não tem lavradores, não tem aqueles que queima carvão, tudo em ajudar para não unir a nós tudo. E que A ou B. Por amor de Deus, não ajudar um outro. Para não trabalhar, para não mostrar Forrea e Forrea. A mim, bom, nunca pude falar nada. A postura de você, como cada vez a gente tenta para melhorar. Mas a mim sozinho nunca pude ter força para ajudar todo mundo. A nós tudo, a mim de fato, a gente assim tenta pensar, mas por que a gente. Bom, é que a pensa bem para a gente, filhos de Forrea. Não manse a sorte. Mas cada quem pode fazer de si. Nunca tem dinheiro, mas você tem força, ou você tem pé, ou você tem mão. Mas tudo te ajuda. E que só dinheiro que te ajuda. Dinheiro. E um curso, a não está falando com dinheiro e tudo, mas fica tudo não. Amizade, com vontade, para trair. Se você quer mexer, acabou de dar para outro que mexer. Compo. Esse. Um tênis vai lhe falar, desde o momento ali, essa é a primeira vez, uma papel ali na TV Forrea, mas mais para frente, não vai fazer debates na TV, não vai fazer manga de coisas na TV Forrea. Por amor de Deus, não repete, não une. A luta continua, não luta para não continuar, e capa com luta, como a luta continua, para falar com o mundo, ou para insultar outro alguém. Não! Ou não matar outro alguém. Não! Luta não continua para não cumprir. Para não cumprir no Forrea. Muito obrigado para aqueles que nos ouvem. Obrigado. Wassalam. TV Forrea. TV Forrea. Are you going to ring? Are you going to ring? Are you going to ring? Wato yeje tumo walla ka folata ko walla do folay adno ngila dabi ko wiya ko walla do folay imo be yimi ko walla do folay are joni ndire njule are wakkelo ne are bambe ndire are wadon ko tawdum be ko wawata en nabirde yeso Forrea otv fuddori yodo en hebo ye tv urdo ni har o bure ni jogade dole ha adna o lanna har o wolte tv Forrea ka yada yo harana inde tv Forrea mimi la wai fuddade quando não vou continuar. Se eu não contentar, me contentar, eu não chamar o muslim, eu não vou continuar o TV Forrea. Eu quero entrar no TV Forrea, eu não vou me dar medo. Eu não vou ficar com o meu filho, eu não vou ficar com o meu filho, eu não vou ficar com o TV Forrea. Eu não vou ficar com o TV Forrea. Eu não vou ficar com o meu filho. Eu não vou ficar com o meu filho. Eu não vou ficar com ko wiye ngonga ko wiite ko jali be wiata ko ko wallaado folay aba wallindiren folen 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 non folen folen mon kadi on jaarama yeah
Misty, die for ya, hotera. Misty, busy, hebo, tena, que buchalo.